Ok, soluções. Física é um campo muito interessante. E uns físicos publicaram Citing and Reading Behaviors in High Energy Physics: How a Community Stopped Worrying About Journals and Learned to Love Repositories. Ok? Isto é a proporção de artigos em física de alta energia que está em o repositório Archive. E veja que começaram em 91 e já para 96, 97, estão em 90% dos artigos disponíveis em linha grátis. 90%. Acho que o resto são os artigos que estão em Science e em Nature. Mas todo o campo está em Archive, em repositório. Ok, interessante. Se um artigo está só publicado em revista, seu fator de impacto vai baixando com o tempo. E se o artigo está publicado e no repositório, sube e fica constante. É dizer, toda física usa esse repositório. Se você não está no repositório, é mais difícil que pegue o artigo. E isso está ótimo. Número de citas. Se não está submetido a seu artigo, está baixo e baixa mais no tempo pós-publicação. E se está submetido ao artigo, sempre mais alta, sempre mais que dobre a taxa de citação. Agora, os físicos têm coisa estranha, que é isto, de pré-publicação, submeter coisa a um artigo aberto. É coisa estranha. Mas é a sua cultura que é diferente. Se comparamos fora da física, isto é um review article, um meta-análise. 27 de 31 estudos se acharam um levantamento em taxa de citação. E aqui está por campo. Em física é 1,7 ou quase 6 vezes mais citação. O único campo que está tocando zero é biologia. Mas vejam que, em geral, se o artigo é de acesso aberto, fica mais com mais citas. É óbvio. Sim? E é mais óbvio ainda porque agora temos a Google Scholar, o Google Acadêmico. Porque façam o experimento. Peguem uma coisa, uma busca em Google Scholar e vão ver que as primeiras coisas que aparecem no listagem são as coisas onde pode baixar um PDF. Ok? Isso é porque Google prioriza o acesso aberto. Está ótimo essa coisa. Ok. Que é Open Access? Digital, em linha, grátis e livre da maioria de restrições de direitos de autores. Entende? Só é possível com internet e com o acordo do dono dos direitos de autor. Normalmente, porque revistas não pagam a autores, então não perdem nenhuma coisa por abrir acesso. Não é como com livros, que se o autor vai receber o 10% da venda,
están por abrir acceso, vende menos y el autor pierde. No es así con revistas. Okay. Una cosa muy mal entendida, gente piensa, gente bella principalmente, piensa que open access es sin parcería. No es cierto. Es completamente normal como una revista de acceso fechado. Okay. La literatura no es gratis, entonces alguien tiene que pagar. Vamos a hablar de eso después. Alguien tiene que pagar, lembren de eso.